Do Atlético, que ontem aplicou 5-0 no Azures, até aqui a maior goleada do Campeonato Paranaense, Alexandre Senechal. O técnico Paulo Turra fez várias mudanças em relação ao time que venceu o São Joséense no final de semana passado lá no estádio do Pinhão. A zaga foi a titular, a que deve inclusive jogar o jogo lá contra o Coritiba, também na Arena da Baixada, o clássico. Ele teve Kelvin, ele teve Thiago Heleno, teve Pedro Henrique e teve o Pedrinho, que foi titular no início do campeonato. É verdade que o Fernando jogou a última partida, mas o Pedrinho atuou. E teve a volta de jogadores muito importantes também. Antes do clássico, a gente imaginava que ele fosse poupar mais, mas ele teve Fernandinho, ele teve Davi Terans, o Canobi entrou logo no intervalo, o Rômulo sentiu um problema no tornozelo, o Canobi entrou no intervalo. O Pablo foi o que ganhou o descanso, né? O Pablo, artilheiro do Campeonato Paranaense, não participou desse jogo, não foi nem relacionado. Teve um descanso, para quem tá no YouTube e tá acompanhando as imagens dos gols do Atlético, os 5 gols que o Atlético fez. E foi uma partida de vários destaques individuais. A gente teve Davi Terans marcando seus 2 primeiros gols na temporada. E Davi Terans a gente já vinha dizendo aqui no bate-pronto nas últimas semanas. Está jogando em uma posição diferente. Davi Terans está jogando praticamente como um segundo atacante. Lembra do segundo atacante dos anos 90, Linhares? Aquele que saía, tinha um centroavante na área e o segundo atacante saía. O ponta de lança. É. Então o Muricy Ramalho era um que jogava nessa posição. Tinha César e Leivinha no Palmeiras, né? O César era o centroavante, o Leivinha era esse jogador assim, né? Então todos os times tinham num 4-2-4 essa dupla. Esse de, jogador. É o centroavante e o cara que formava a dupla de ataque. E o Atlético joga parecido com isso hoje, porque o Terans é um meia, um camisa 10, um jogador que tem, né, Dalk, essa capacidade de criação, de poder vir de trás pra lançar os atacantes, só que em 2023 ele tem sido lançado muitas vezes, aparecendo nas costas da zaga. Foi assim no gol do RH, foi assim no gol que ele marcou, não que ele veio por trás do Rômulo, mas em diversos momentos do jogo ontem ele fazia aquele facão da direita pro centro. E o Davi Terans está atuando muito bem nessa posição. O Davi Terans é o maior garçom do Atlético, 4 assistências no ano, e agora chegou também, aos seus 2 primeiros gols. Ele que está desempenhando mesmo um futebol de excelência, né, Dal? O que eu mais estou gostando dele é que ele está se entregando muito, né? Não que ele fosse um cara preguiçoso, longe disso, mas parece que ele está correndo mais, que ele está se doando mais, e está sendo bem interessante pro Atlético ter esse Terans mais participativo. Até tanto que o Terans, vocês vão lembrar que no ano passado perdeu a posição dos titulares, né? Fica aquele negócio, mas devia ter jogado a final, devia ter jogado isso, devia ter jogado aquilo. Tudo bem, podia, mas se ele estava na reserva é porque algum motivo tinha. É verdade. Ele não estava na reserva porque, não quero que o Terans jogue. Não, ele devia não estar bem nos treinos, ele devia, talvez, questão extra-campo, talvez algum problema, né? E esse ano parece que ele começou com a cabeça 100% no lugar e tá jogando muita bola. Você fala da final da Libertadores? Não só na final da Libertadores, mas... Na reta final do ano já, né? Eu tenho pra mim que se o Terans joga desde o início lá em Guayaquil, o Atlético teria tido outra sorte naquele jogo. Eu também tenho. Só que eu acho que ele estava na reserva por um motivo. E talvez o motivo não fosse técnico. No próprio semifinal, quando ele faz o gol, ele sai do banco de reservas. Sai do banco contra de reservas, o Palmeiras lá entra, no Allianz. E ele entra, se não me engano, aos 20 do segundo tempo. Já com o Atlético precisando buscar um resultado. Então acho que alguma coisa estava acontecendo. Talvez ele não estivesse desempenhando o melhor futebol dele nos treinos. Isso pode acontecer. É normal. O jogador vive de fases também. Mas eu entendo assim, que se ele entrou na meia hora final, ele poderia ter iniciado o jogo e saído no segundo tempo se ele não tivesse condições para... Sim, se fosse física. Mas eu não estou falando questão física. Estou falando de treinar mal, Linhares. Foi no sentido de, pode ser que tenha acontecido de treinar mal, porque entendeu? Ele perde mesmo a posição no ano passado, né? Ele o Alex Santana chega a ser titular em vários jogos ali do Atlético, como meia, né? Numa posição mais avançada. Eu penso que ele mesmo mal era melhor do que os também, que estavam bem. Eu concordo nisso com você. Eu também concordo, mas é que daí não é justo, né? Sei lá, né? O cara tá voando no treinamento, o outro tá numa nhaca no treino. Não tô dizendo que é o caso do Terans, mas tô dando um exemplo geral. Tô dando um exemplo geral. A gente tá especulando isso. Isso é só um exemplo geral. Isso. Né? A gente tem um time aqui da Jovem Pan News. Aí você é o técnico, eu tô no manhaco, o Alexandre tá treinando bem e eu continuo jogando? Não dá. Normalmente é o contrário, né, Doc? Mas voltando a falar do Atlético, tem esse destaque do Terans, tem mais uma vez o Canobi entrando muito bem, voando pela direita. Até o
Jajá fez gol nessa partida. O gol, inclusive, foi dado pra ele, viu, Linha? A gente ficou na dúvida na transmissão, mas o gol... gol contra, né? Porque a bola bate na trave e volta nas costas do goleiro. E o Paulo Turra tem usado uma palavra pra falar sobre esse time do Furacão. Alicerce. Ele tá montando esses alicerces do Atlético pra deixar o Atlético bem azeitado pro Campeonato Paranaense e também pro restante do ano, nas disputas do Brasileirão e da Libertadores. Vamos ouvir o Paulo Turra. Então, isso é um reflexo do trabalho que nós estamos realizando todos os dias no CT, do comprometimento dos jogadores, do profissionalismo deles. É um grupo muito bom, é um grupo que já vem com uma base já há algum tempo, né, juntos, e para a gente ter esses comportamentos, essas ideias que a gente tanto trabalha durante o dia a dia, eles estão transferindo para dentro do campo, tá? Então eu fico muito contente que, como eu sempre falei, a questão dos alicerces, né? Vamos alicerçar a nossa equipe, e é muito bom tu estar num processo de alicerçar uma equipe conquistando vitórias, né? Então eu fico muito contente, fico muito grato aos jogadores que estão assimilando rapidamente o que a gente está pedindo para eles fazerem. Então isso é um processo, e se continuar assim, a tendência é sempre evoluir. Alicerçar a equipe. Ele está construindo a equipe da forma como ele quer. A gente falou bastante na transmissão ontem sobre Vitor Bueno e Teran junto. Ontem, de novo, deu muito certo. Tem estreia do Arriagada, mas não vou entregar o ouro todo agora, né, Linhares? Vou manter um pouco para o final. A audiência rotativa aqui, mas vou manter um pouquinho lá do Atlético para a gente falar mais para frente no programa.